porque a hora da decisão começa agora para a dupla. Uma dupla que traz um sucessão, hein? Sucessão, se viu, Faustão? A gente fez amor. Esse sucesso é de Gustavo Lima. E a dupla vem de Bonfim do Piauí no Piauí e Chapadão do Sul, Mato Grosso do Sul. Chegou a hora, Adilson Ribeiro e Maicon Balbino para a observação do júri e da galera que vai dar nota. Manda ver, garoto! Pra ser! A gente tinha combinado que já tava tudo errado e que não dava mais. Faz voltar atrás. Enche de perfume no corpo e um sorriso que me deixa louco com a intenção de provocar. Como é que eu largo dela? E a gente fez amor, oh, oh. Era pra terminar, quem disse que eu consigo? E a gente fez amor, oh, oh. Como se fosse o último pedido. Sucesso de Gustavo Lima, com Adilson e Maicon. Lá direita, senhor. Enche de perfume no corpo e um sorriso que me deixa louco com a intenção de provocar.